março é considerado o mês da mulher, né? Já que no dia 8 é o Dia Internacional da Mulher. A data é sinônimo aí de luta pela igualdade em todo o planeta e é marcada por manifestações também para dar visibilidade à causa. E aqui em Três Lagoas, a vereadora Marisa Rocha, ela disse que, na verdade, essa data não tem muito o que se comemorar, não, diante de tanta violência contra as mulheres. Na sessão desta segunda-feira, a vereadora Marisa Rocha usou a tribuna da Câmara para falar do mês dedicado às mulheres, mas a vereadora destacou que não há muito o que se comemorar diante do alto índice de violência contra a mulher. A vereadora quer saber, por exemplo, que tipo de atendimento é oferecido às mulheres vítimas de violência. Então, eu estou cobrando, né, qual atendimento é dado pelo CRAM, né, o Centro de Referência de Atendimento à Mulher, vítima de violência. Fui informada pela delegada que todos os casos de violência doméstica de Três Lagoas é encaminhado ao CRAM. Mas muitas não vão, porque tem vergonha, né, se sente inibida. Mas e qual a busca ativa dessa violência? Tem alguém no CRAM que vá visitar todas elas? Qual o trabalho está sendo feito com essas mulheres para que a gente mude esse histórico? Nós entramos no mês de março, que é o mês, né, dedicado à mulher, à violência contra a mulher, ao direito da mulher, e a gente tem muito para se refletir. Por que que ainda, né, se morre 1.000 mulheres por ano no Brasil de vítima de feminicídio? Por que agora, na época de pandemia, que os maridos, né, e as mulheres estão convivendo mais porque têm que ficar dentro de casa, o nível de violência doméstica aumentou? São 4, né, boletins diários de denúncias de violência contra a mulher. Quantos não são feitos? Quantos? 4 são feitos por dia. Quantos não são feitos? Somente no ano passado, mais de 1.200 boletins de ocorrências foram registrados aqui na Delegacia de Atendimento à Mulher. Neste ano, já foram mais de 200 boletins em 2 meses. Algumas mulheres chegam a registrar o boletim contra os seus companheiros. Agora, não é possível mais que elas retirem as queixas, mas ainda assim, algumas acabam voltando para os seus companheiros. E a gente vê, assim, que a gente trabalha com essas mulheres, a gente tenta, né? Por que que elas voltam? Por quê? Você vê, eu presenciei um fato que um marido, né, o esposo bateu na mulher, que o olho dela ficou praticamente preto, ficava. Mas deu 2 semanas, a mulher estava de volta. O que que está faltando? Qual políticas públicas nós podemos, né, estar instituindo? Como que a gente pode estar trabalhando com essas mulheres para que realmente, ano que vem, a gente possa falar, vamos festejar o mês de março, o mês da mulher? Porque eu acho, assim, muito triste. Hoje nós não temos o que festejar. Hoje nós não temos. A gente abre aí as redes sociais, os jornais, a gente só vê mulheres vítimas de violência, mulheres mortas, vítimas de feminicídio. Então, eu estou chamando, né, a atenção da casa, chamando, hoje nós somos 1/3. Lógico que eu gostaria que fosse 50% de mulher, mas hoje nós temos mais mulheres, para que a gente faça um estudo, que a gente reflita naquilo que a gente pode estar trabalhando nessas comunidades, que a gente possa estar mudando realmente, né, o destino dessas mulheres.